nós vamos fazer o vídeo abrindo os presentes, parte 2. Uau, parte 2? A gente vai fazer a parte 2 abrindo os presentes. Como assim, filho? Tem presente pra abrir? Sim. Tem mais presente? Sim, olha aqui. Se vocês ainda não assistiram o primeiro vídeo da gente abrindo os presentes de Natal, aonde que vai estar o link, mãe? Aqui embaixo na descrição. Isso aí, a gente vai deixar o link aqui na descrição. Ficou demais, né? Ficou muito presente, né? É, e assim eu acho que... Ah, espera lá, não é pra gente ainda não. Quem chegou, chega fazendo o que, Isaac? Deixar 1000 likes até focar o YouTube de Natal. Isso mesmo, chega deixando 1000 likes já. Se ainda não é inscrito, seja muito bem-vindo e se inscreva aqui embaixo no botãozinho de se inscrever para não perder nenhum vídeo. E ative o sininho. Isso, não esquece de ativar o sininho. O último vídeo ficou muito, muito top, né, filho? É, e vamos dar pra você. A gente foi, como a gente explicou no último vídeo, a gente foi levar... Depois de abrir os presentes, a gente foi levar os presentes que sobraram, que eram os presentes dos avós, né, filha? É. Será que eles gostaram? Sim. Sim. Eles gostaram, né? E daí a gente voltou com mais presentes. E agora a gente tá fazendo parte 2. Tem mais alguns presentes aqui bem legais, né, filha? Esse daí você acha que você vai o quê? Tem esse outro que é um eu não sei. E esse outro aqui que é um quem sabe. O que que você acha que tem aqui dentro? Coloca aqui na descrição. O que você acha que tem no pacote? No pacote. É, coloca aqui. É, o Isaac tá refletindo aqui o sinal que você... Pacote grande que deu bug no meu cérebro aqui. Ah, é o pessoal dando like. Tá bugando já. Bugando o cérebro do pai, hein? É, o que que você coloca aqui nos comentários, então, o que que vocês acham que é esse presente prateado, o que que é esse presente aqui amarelo e o que que é essa sacola, hein? Vocês têm 5 segundos para colocar lá, hein? Coloca agora, não vale trapacear, né, filho? Colocar no final do vídeo. Daí, no final do vídeo, vocês escrevem se acertaram ou não, né, filho? Vamos abrir os presentes? Filho, deixa eu ver aqui. Deixa eu sentir ele. Eu acho que é um chocolate. Ah, pode ser. Mas eu acho, ó, pelo formato... É um livro. É um livro. Eu acho que é um livro. Você lê, filho. Um livro... Será que é um gibi? Um gibi daqueles mais grossos, assim? Uma coleção de gibi? Olha, seria uma boa, né? Gibis de super-herói, né? É, e será que é um... Controle? Controle? Não cabe, filho. Acho que não cabe aqui. Você tem que ver o formato do presente pra tentar adivinhar. Vamos mas ver. Eu acho que leitura era bom pra você aprender a começar a ler, né? É, será que é isso, filho? Sim, vamos abrir? Vamos abrir, abre lá pra gente ver. Já que aprendeu a rasgar. Ah, um papelão aqui. Papelão? E foi trollado. Será que foi trollado? Será que o vô te trollou com presente de trollagem? Será que é carvão? Será que é só papelão? Eu acho que é uma caixa pra deixar mais surpresa ainda, hein? Abriu? Olá? O que é isso? DVD do Karate Kid. Você gosta do Karate Kid, filho? Mostra pra galerinha. Ó, o Isaac começou a assistir a série lá da Netflix. Como que é o nome da série? Cobra Kai, sei lá o quê. Cobra Kai, sei lá o quê. Você tá gostando? Sim. O Isaac pediu até pra fazer aula do quê, mãe? Karatê. O Isaac tá gostando agora, ó. Daí... E ele não tava achando onde assistir esse aqui. É. O Karate Kid. Ele não tava assistindo, na verdade, é os de cima, ó. Mas o Karate Kid também, também? A gente não conseguiu achar. Conseguiu? Ele queria assistir o filme de quando eles eram crianças, porque agora os atores cresceram, né, filho? É, eu... E vamos... Tem 5 filmes, hein? Depois agora a gente vai assistir, hein? Vamos maratonar esses filmes? Vamos abrir o próximo? Sim, o próximo é esse. Vamos, que qual pesado. Que é? Pesado! Uau, tá pesado esse, hein? Então, esse espera é aí lá, não vai rasgar. Esse embalagem tá muito bonitinha. Deixa a mãe te ajudar lá, ai, hein? Meu Deus, será que eu consigo fazer uma?
Não, deixa o Isaac ver. Desfaz o nó. Fica lá pra trás, filho, lá pra trás. Ó, resolvido o problema. Ó. Não, pai. O Isaac bateu. Resolveu o problema. Bugou. O Isaac bugou. Então eu vou mostrar pra vocês antes o que que é. Filho, você não vai acreditar. Olha lá, vocês estão vendo. É surpresa. Deixa eu mostrar pro pessoal pra eles verem de novo. Não, é surpresa. Vem ver aqui, mãe. Só, mãe. Fica sentado lá atrás, filho. Fica sentado lá atrás. Tá legal. Olha lá, mãe. Que você achou? Você vai gostar? Vamos ver. Eu tô vendo o bilhete. Então, sem rasgar. Ele viu o bilhete. Deixa a mãe pegar o bilhete. Espera lá. Pega o bilhete e dá pra mãe ler. Um papel Uau! Verde. Espera lá que a mãe vai ler. Olá, Isaac. O Natal chegou. Essa é a época do ano em que nos reunimos com a nossa família e demonstramos o amor a quem amamos. Por isso, nós da Hortus Vita Curitiba estamos te enviando esse kit muito especial. O nosso kit é perfeito para reunir a família e passar um tempo se divertindo juntos. Ele também é uma ótima oportunidade de nos conectarmos com a natureza e demonstrarmos respeito e amor por a outras formas de vida. O nosso kit acompanha um manual de montagem virtual que foi enviado para o seu papai Fernando. Lembre-se de montar o kit na presença de um adulto e nos mostrar o resultado final nas redes sociais. Desejamos a você e sua família um Feliz Natal. Sucesso no canal e muita diversão com a família. Gostou, filho? Sabe o que é então? É um kit pra gente montar plantinhas, filho. São vasos de plantinha. Vamos abrir pra ver? Sim. Ó, filho. Vem um vasinho. Embalado pra não quebrar. Mais um. Ah, olha o que que é isso, filho. Deixa eu ver aqui. Acho que estão juntas. É espinhoso. Por isso tem que montar com adulto, ó. Sabe o que que é isso aqui? O quê? É um cactuzinho. Dói? Não, ainda tá molinho ainda o cisquinho dele, porque ele é pequenininho, viu? Ai, tá doendo. Tá doendo. Ó, quatro plantinhas pra gente montar. Veio a terra. O que mais que vem aí dentro, filho? Aqui. Ai, ó, fica pronto aí. Ó, veio vários acessórios pra decorar. Pedrinha. E aqui, mamãe. Areia. E só. Olha aqui, não. Ó, dentro dos potinhos tem... areia colorida, filho. É dos aliens. Dos aliens. Nós precisamos devolver pra eles, que eles nos pegam aqui. Sério? Então, se vocês quiserem ver a gente montando essas plantinhas, não esquece de se inscrever no canal, que logo, logo a gente vai fazer um vídeo, né, filho? Sim. Vai ficar bem legal, né? Sim. E as plantas das aliens. Dos aliens. Sabe como que é o nome dessas plantas aqui? São suculentas. Então, você vai saber, você quase vai saber. Esse é o nome que você deu para cada uma delas? Sim. Ah, então vamos abrir o próximo presente agora? Sim, aquele, prata. Esse daqui? Sim. Pega ele aqui. O que você acha que é? O que espera você lá, quer? Espera o que lá. O que você acha que é? DVD. DVD é outro? Dos Avengers. Dos Avengers? Deixa eu ver aqui. Que DVDzão, hein, filho? Eu acho que... Ele é mais um disco de vinil. É uma TV. Uma TV, então cuidado pra não quebrar. Meu Deus. Você acha que é uma TV? Você já quer três TVs? Não, só se for uma TV pequenininha pro seu quarto. Espera. Que é um jogo. Deixa a mãe abrir pra você pra não rasgar a embalagem. Aquele sabe? Ah, pode ser, é verdade. Calma aí, que esse não dá pra rasgar assim. O que você acha da gente fazer uma mágica? Três. Dois, um e já! O que vocês acharam dessa mágica? Olha. É mais fácil abrir assim? Vamos mostrar lá. Deixa eu mostrar aqui. Uau! É uma super pista com looping, filho! Tem dois loops. Olha esse carrinho aqui, que top, hein? Carro muito irado. E aqui diz que é compatível com os carrinhos da Hot Wheels, filho. Vai dar pra gente pôr um looping. Vamos tentar emendar na pista da Hot Wheels, que você ganhou no outro vídeo. Opa, acho que dei spoiler, hein? Papai falou do Isaac. Mas se vocês quiserem saber da outra pista que a gente vai colocar junto com essa, tem que assistir o vídeo anterior, né, filho? Você gostou dessa? Sim. O que você acha da gente fazer mais uma mágica
pra tirar isso daqui de dentro, hein? Boa! Você quer testar ela? Você acha que é uma boa ideia? Então vamos lá, hein? 3, 2, 1 e já! Uau! Que você achou, filho? Boa! Olha essa pista toda, hein? O carro vem por aqui, passa por esse super loop e depois passa por essa curva que é um outro loop na horizontal e vai para aquele círculo de fogo, hein? Ei, vamos tentar? Mas você não deixou nem eu filmar? Pega o carrinho lá de novo. Meu Deus do céu. Vai lá, 3, 2, 1 e... Falhou, Isaac não pôs o carrinho encostado lá no... Olha lá, hein? Uau, filho! Melhor que isso? Vai lá! Uau! Agora ele foi rapidão, hein? Eu achei demais. Você gostou desse, filho? Boa! Eu acho que vai ser legal a gente montar ele junto com a tua pista da Hot Wheels, né? Vai dar pra fazer uma mega super pista, né, filho? É, olha esse carro assim, pouco yellow... White. Black. E black. Ah, todas as cores em inglês, hein? Você tá que tá, hein? Esse ano rendeu, né, filho? Então esse foi abrindo os presentes 2, né, filho? É. Foi muito legal, né? É. O 3 vai ser uma série agora limitada. Abrindo presente 4, 5. O Isaac quer ganhar presente agora toda hora, né, filho? Já ganhou de manhã, ganhou à tarde, agora tem que fazer o 3 da noite, filho? Quem não gosta de presente? Quem não gosta, né, filho? Eu acho que não vai ter o 3 não, hein? Mas vai ter outros vídeos. Os vídeos da gente brincando com tudo isso que a gente abriu, né, filho? Eu acho que vai ser... E acha coisas, hein? Eu acho que vai ficar muito legal, né, filho? Vocês não quiserem perder os próximos vídeos, vocês têm que fazer o que, mãe? Se inscrever no nosso canal e ativar o sininho. É isso aí. Quem tá gostando desse vídeo faz o que, filho? Deixa meus likes do YouTube do Noel. 10 mil likes no YouTube do Noel, filho? Você é o Noel hoje? Hoje é o Isaac Noel. O que vocês acharam, ó? Olha que fofinho. Ah, é um Isaac Noel desse, acho que merece um like, né, filho? 10 mil likes, é o né? Isaac Noel, é o Isaac Aranha Noel, gente, olha aqui. Aqui. Isso mesmo. Então não esquece de deixar o seu like pro Noelzinho aqui, de se inscrever no nosso canal, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. E se não assistiu o primeiro vídeo da gente abrindo os presentes, assim que terminar esse vídeo, já clica aqui na descrição que a gente vai deixar o link. E se gostou desse vídeo, compartilhe com seus amigos. Não esqueça de compartilhar com seus amigos. E já escreve aqui embaixo se você acertou ou não o que você tinha achado que eram os presentes, né? Sim. E a gente se vê no próximo vídeo, gente. Tchau!